Enfim, o que havemos hoje de pregar aos peixes? Nunca pior auditório. Ao menos têm os peixes duas boas qualidades de ouvintes: ouvem e não falam. Uma só coisa pudera desconsolar ao pregador, que é serem os peixes gente que se não há de converter. Mas esta dor é tão ordinária que já pelo costume quase se não sente. Por esta causa não falarei hoje em céu nem em inferno. A primeira coisa que nos edifica de vós, peixes, é que vos comeis uns aos outros. Grande escândalo é este, mas a circunstância o faz ainda maior. Não só vos comeis uns aos outros, senão que os grandes comem os pequenos. Se fora pelo contrário, era menos mal. Se os pequenos comessem os grandes, bastava um grande para muitos pequenos. Mas como os grandes comem os pequenos, não bastam 100 pequenos, nem 1000 para um só grande. Olhai como estranha isto, Santo Agostinho. Os homens, com suas más e perversas cobiças, vêm a ser como os peixes que se comem uns aos outros. Tão alheia coisa é, não só da razão, mas da mesma natureza, que sendo todos criados no mesmo elemento, todos cidadãos da mesma pátria e todos finalmente irmãos, vivais de vos comer. Santo Agostinho pregava aos homens para encarecer a fialdade deste escândalo, mostrou-lhe nos peixes. E eu que prego aos peixes, para que vejais quão feio e abominável é, quer que o vejais nos homens. Olhai, peixes lá do mar para a terra. Não, não é isso que vos digo. Vós virais os olhos para os matos e para o sertão. Para cá, para a cidade, é que a vez de olhar. Cuidais que só os tapuías se comem uns aos outros. Muito maior açougue é o de cá, muito mais se comem os brancos. Vedes vós todo aquele bolir, todo aquele andar, aquele concorrer às praças e cruzar as ruas? Vedes aquele subir e descer as calçadas, aquele entrar e sair sem quietação nem sossego? Pois tudo aquilo é andarem buscando os homens como hão de comer e como se hão de comer. Morreu algum deles, vereis logo tanto sobre o miserável a despedaçá-lo e a comê-lo. Comem-nos herdeiros, comem-nos testamenteiros, comem-nos legatários, comem-nos credores, comem-nos oficiais dos órfãos e os dos defuntos e ausentes. Come o médico que o curou, ou que o ajudou a morrer. Come o sangrador que lhe tirou o sangue. Come-o a mesma mulher que de má vontade lhe dá para mortalha o lençol mais velho da casa. Come o que lhe abre a cova, o que lhe tange os sinos e os cantando o levam a enterrar. Enfim, ainda o pobre defunto não comeu a terra e já o tem comido toda a terra. Já se os homens se comessem somente depois de mortos, parece que era menos horror e menos matéria de sentimento. Mas para que conheçais a que chega a vossa crueldade, considerai, peixes, que também os homens se comem vivos, assim como vós. Vede um homem desses que andam perseguidos de pleitos ou acusados de crimes e olhai quantos os estão comendo. Come o meirinho, come o carcereiro, come o escrivão, come o solicitador, come o advogado, come o inquiridor, come-o a testemunha, come o julgador e ainda não está sentenciado e já está comido. Os homens são piores que corvos. O triste que foi à forca não o comem os corvos senão depois de executado e morto. Mas o que anda em juízo ainda não está executado nem sentenciado e já está comido. E para que vejais como estes comidos na terra são os pequenos, e pelos mesmos modos com que vós vos comeis no mar, ouvi a Deus queixando-se deste pecado. Non é cognoscent omnes qui operantur iniquitatem, qui deverant plebe meam ut sibum panis. Cuidais, diz Deus, que não há de vir tempo em que conheçam e paguem o seu merecido aqueles que cometem a maldade? E que maldade é esta, à qual Deus singularmente chama a maldade, como se não houvera outra no mundo? E quem são aqueles que a cometem?
A maldade é comerem-se os homens uns aos outros, e os que a cometem são os maiores que comem os pequenos. Quid evront plebe meiam udicibum panis. Nestas palavras, pelo que vos toca, importa, pois, que advirtais muitas outras tantas coisas quantas são as mesmas palavras. Diz Deus que comem os homens não só o seu povo, senão declaradamente a sua plebe, plebe meiam, porque a plebe e os plebeus, que são os mais pequenos, os que menos podem e os que menos avultam na República, estes são os comidos. E não só diz que os comem de qualquer modo, senão que os engolem e os devoram. Quid evront. Porque os grandes, que têm o mando das cidades e das províncias, não se contenta à sua fome de comer os pequenos um por um, ou poucos a poucos, senão que devoram e engolem os povos inteiros. Quid evront plebe meiam. E de que modo os devoram e engolem? Udicibum panis. Não como os outros comeres, senão como pão. A diferença que há entre o pão e os outros comeres é que para a carne há dias de carne, e para o peixe dias de peixe, e para as frutas diferentes dias no ano. Porém o pão é comer todos os dias, que sempre e continuadamente se come, e isto é o que padecem os pequenos, são o pão cotidiano dos grandes. E assim como o pão se come com tudo, assim com tudo e em tudo são comidos os miseráveis pequenos, não tendo nem fazendo ofício em que os não carreguem, em que os não multem, em que os não defraudem, em que os não comam, traguem e devorem. Quid evront plebe meiam udicibum panis. Parece-vos bem isto, peixes? Representa-se-me com o movimento das cabeças, estáis todos dizendo que não, e com olhares uns para os outros vos estáis admirando e pasmando de que entre os homens haja tal injustiça e maldade. Pois isto mesmo é o que vós fazeis. Os maiores comeis os pequenos, e os muito grandes não só os comem um por um, senão os cardumes inteiros. Isto continuadamente, sem diferença de tempos, não só de dia, senão também de noite, às claras e às escuras, como também fazem os homens. Se cuidais porventura que estas injustiças entre vós se toleram e passam sem castigo, enganai-vos. Assim como Deus as castiga nos homens, assim também, por seu modo, as castiga em vós. Este é o estilo da justiça divina. Ao volante do Chevrolet pela estrada de Sintra, ao luar e ao sonho na estrada deserta, sozinho guio quase devagar, e um pouco me parece, ou me forço um pouco para que me pareça, que sigo por outra estrada, por outro sonho, por outro mundo, que sigo sem haver Lisboa deixada ou Sintra a aqui ter, que sigo, e que mais haverá em seguir, senão não parar, mas seguir. Vou passar a noite a Sintra por não poder passá-la em Lisboa, mas quando chegar a Sintra terei pena de não ter ficado em Lisboa. Sempre esta inquietação sem propósito, sem nexo, sem consequência, sempre, esta angústia excessiva do espírito por coisa nenhuma, na estrada de Sintra, ou na estrada do sonho, ou na estrada da vida. Maleável aos meus movimentos subconscientes do volante, galga sob mim comigo o automóvel que me emprestaram. Sorriu do símbolo ao pensar nele e ao virar à direita. Em quantas coisas que me emprestaram eu sigo no mundo. Quantas coisas que me emprestaram guio como minhas. Quanto me emprestaram, ai de mim, eu próprio sou. À esquerda o casebre, sim, o casebre à beira da estrada. À direita o campo aberto, com a lua ao longe. O automóvel que parecia há pouco dar-me liberdade,
É agora uma coisa onde estou fechado, que só posso conduzir se nele estiver fechado, que só domino se me incluir nele, se ele me incluir a mim. À esquerda, lá para trás, o casebre modesto, mais que modesto. A vida ali deve ser feliz, só porque não é a minha. Se alguém me viu da janela do casebre, sonhará: aquele é que é feliz. Talvez a criança, espreitando pelos vidros da janela do andar que está em cima, fiquei com o automóvel emprestado, como um sonho, uma fada real. Talvez a rapariga que olhou ouvindo o motor pela janela da cozinha no pavimento térreo, sou qualquer coisa do príncipe, todo o coração de rapariga, e ela me olhará de esguelha pelos vidros até à curva em que me perdi. Deixarei sonhos atrás de mim, ou é o automóvel que os deixa? Eu, o guiador do automóvel emprestado, ou o automóvel emprestado que eu guio na estrada de Sintra, ao luar, na tristeza, ante os campos e a noite, guiando os Chevrolet emprestados consoladamente, perco-me na estrada futura, subo na distância que alcanço e num desejo terrível, súbito, violento, inconcebível, acelero. Mas o meu coração ficou no monte de pedras de que me desviei ao vê-lo, sem vê-lo, à porta do casebre. O meu coração vazio, o meu coração insatisfeito, o meu coração mais humano do que eu, mais exato que a vida. Na estrada de Sintra, perto da meia-noite, ao luar, ao volante, na estrada de Sintra, cansaço da própria imaginação. Na estrada de Sintra, cada vez mais perto de Sintra. Na estrada de Sintra, cada vez menos perto de mim. Deus quer, o homem sonha, a obra nasce. Deus quis que a terra fosse toda uma, que o mar unisse, já não separasse. Sagrou-te e foste desvendando a espuma, e a orla branca foi de ilha em continente, clareou correndo até ao fim do mundo, e viu-se a terra inteira de repente surgir redonda do azul profundo. Quem te sagrou, criou-te português, do mar e nós em ti nos deu sinal. Cumpriu-se o mar e o império se desfez. Senhor, falta cumprir-se Portugal. No tempo em que festejavam o dia dos meus anos, eu era feliz e ninguém estava morto. Na casa antiga, até eu fazer anos, era uma tradição de há séculos. E a alegria de todos, e a minha, estava certa como uma religião qualquer. No tempo em que festejavam o dia dos meus anos, eu tinha a grande saúde de não perceber coisa nenhuma, de ser inteligente para entre a família e de não ter as esperanças que os outros tinham por mim. Quando vinha ter esperanças, já não sabia ter esperanças. Quando vinha olhar para a vida, perder o sentido da vida. Sim, o que eu fui de suposto a mim mesmo, o que fui de coração e parentesco, o que fui de serões de meia província, o que fui de amarem-me eu ser menino, o que fui, ai meu Deus, só hoje sei que fui. A que distância, nem o acho, o tempo em que festejavam o dia dos meus anos. O que eu sou hoje é como a umidade do corredor do fim da casa, pondo grelado nas paredes. O que eu sou hoje, e a casa dos que me amaram treme através das minhas lágrimas. O que eu sou hoje é terem vendido a casa, é terem morrido todos, é estar eu sobrevivente a mim mesmo, como um fósforo frio. No tempo em que festejavam o dia dos meus anos, que
Meu amor, como uma pessoa esse tempo. Desejo físico da alma de se encontrar ali outra vez por uma viagem metafísica e carnal, como a dualidade e eu para mim. Comer o passado como pão de fome, sem tempo de manteiga nos dentes. Vejo tudo outra vez com uma nitidez que me cega para o que há aqui. A mesa posta com mais lugares, com melhores desenhos nas louças, com mais copos. O aparador com muitas coisas, doces, frutas, o resto na sombra debaixo do alçado. As tias velhas, os primos diferentes, e tudo era por minha causa no tempo em que festejavam o dia dos meus anos. Para, meu coração, não penses, deixa-o pensar na cabeça. Oh, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Hoje já não faço anos. Duro. Somam-se-me dias. Serei velho quando for. Mais nada. Raiva de não ter trazido o passado roubado na algibeira. O tempo em que festejavam o dia dos meus anos. A terra do meu pai era pequena. E os transportes difíceis. Não havia comboios, nem automóveis, nem aviões, nem mísseis. Corria branda à noite e a vida era serena. Segundo a informação concreta e exata dos boletins oficiais, viviam lá na terra a essa data 3.023 mulheres, das quais 45% eram de tenra idade. Chamando tenra idade à que vai desde o berço até à puberdade. 28% das restantes eram senhoras, daquelas senhoras que só havia de antes, umas viúvas que nunca mais, nunca mais, tinham sequer sorrido desde o dia da morte do extremoso marido. Outras senhoras casadas, mães de filhos. De resto, as senhoras casadas, pelas suas próprias condições, não podem ser consideradas nestas considerações. Das outras, 10% eram meninas casadoiras, seríssimas, discretas, mas que por temperamento ou por razões mais ou menos secretas não se inclinavam para o casamento. Além destas meninas, havia, salvo erro, 32 que à meia luz das horas vespertinas se punham a bordar por trás das cortinas, espreitando de revés quem passava nas ruas. Destas havia 9 que moravam em prédios baixos, como então havia, um aqui, outro além, mas que todos ficavam no troço habitual que o meu pai percorria tranquilamente, no maior sossego, às horas em que entrava e saía do emprego. Dessas 9 excelentes raparigas, uma fugiu com o criado da lavoura. 5 morreram novas, de bexigas. Outra, que chegou a ser grande senhora, teve as suas fraquezas, mas casou-se e foi condessa por real mercê. A outra suicidou-se, não se sabe porquê. A que sobeja chamava-se Rosinha. Foi essa que o meu pai levou à igreja. Foi a minha mãezinha. Aqui, diante de mim, eu, pecador, me confesso de ser assim como sou. Me confesso o bom e o mau, que vão em leme da nau nesta deriva em que vou. Me confesso possesso das virtudes teologais, que são 3, e dos pecados mortais, que são 7, quando a terra não repete, que são mais. Me confesso o dono das minhas horas, o das facadas cegas e raivosas, e das ternuras lúcidas e mansas, e de ser de qualquer modo andanças do mesmo todo. Me confesso de ser charco e luar de charco à mistura, de ser a corda do arco que atira setas acima e abaixo da minha altura. Me confesso de ser tudo que possa nascer de mim, de ter raízes no chão desta minha condição. Me confesso de Abel e Caim. Me confesso de ser homem, de ser anjo caído do tal céu que Deus governa, de
de ser um monstro saído do buraco mais fundo da caverna. Me confesso de ser eu tal qual como vim, para dizer que sou eu, aqui, diante de mim. Naquele piquenique de burguesas, houve uma coisa simplesmente bela e que, sem ter história nem grandezas, em todo o caso dava uma aguarela. Foi quando tu, descendo do burrico, foste colher sem imposturas tolas a um granzoal azul de grão de bico um ramalhete rubro de papolas. Pouco depois, em cima de uns penhascos, nós acampámos, ainda o sol se via, e houve talhadas de melão, damascos e pão de ló molhado em malvazia. Mas todo púrpuro a sair da renda dos teus dois seios como duas rolas, era o supremo encanto da merenda, o ramalhete rubro das papolas. Mudam-se os tempos, mudam-se as vontades. Muda-se o ser, muda-se a confiança. Todo o mundo é composto de mudança, tomando sempre novas qualidades. Continuamente vemos novidades diferentes em tudo da esperança. Do mal ficam as mágoas na lembrança e do bem, se algum houve, as saudades. O tempo cobre o chão de verde manto que já coberto foi de neve fria e em mim converte em choro o doce canto. E afora este mudar-se cada dia que outra mudança faz de maior espanto, que não se muda já como se ia. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, morei numa casa velha, velha, grande, tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela. Cheia dos maus e bons cheiros das casas que têm história, cheia da tenue, mas viva, obsediante memória de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncios e de espantos. Quis-lhe bem, como se fora tão feito ao gosto de outrora, como o do meu aconchego. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de montes e de oliveiras, de vento suão queimada, lá vem vento suão, que enche o sono de pavores, faz febre, esfarela os ossos, dói nos peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na trave de algum desvão. Em Porto Alegre, dizia, cidade onde então sofria coisas que terei pudor de contar seja a quem for, na tal casa tosca e bela, à qual quis como se fora feita para eu morar nela, tinha então por única diversão uma pequena varanda diante de uma janela. Toda aberta ao sol que abrasa, ao frio que tolhe, gela, e ao vento que anda, desanda e sarabanda e ciranda de redor da minha casa. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, era uma bela varanda naquela bela janela. Serras deitadas nas nuvens, vagas e azuis da distância, azuis, cinzentas, lilazes, já roxas quando mais perto, campos verdes e amarelos salpicados de oliveiras, e que o frio ouvir despia, arrasava, unia, num mesmo ar deserto ou de longínquo as geleiras. Céus que lá em cima, estrelados, boiando em lua ou fechados nos seus turbilhões de trevas, pareciam engolir-me, quando fitando os suspensos daquele silêncio imenso, eu sentia o chão fugir-me. Se abriam diante dela, daquela bela varanda, daquela minha janela. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, na casa em que morei, velha, cheia dos maus e bons cheiros das casas que têm história, cheia da tenue, mas viva, obsediante memória de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncios e de espantos, à qual quis como se fora tão feito ao gosto de outrora, como o do meu aconchego.
Ora agora, que havia o vento suão, que enche o sono de pavores, faz febres, farela os ossos, dói nos peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na trave de algum desvão, que havia o vento suão de se lembrar de fazer. Em Porto Alegre, dizia, cidade onde então sofria coisas que terei pudor de contar, seja a quem for, que havia o vento suão de fazer, se não trazer àquela minha varanda, daquela minha janela, o documento maior de que Deus é protetor dos seus que mais faz sofrer. Lá num craveiro que eu tinha, onde uma cepa cansada mal dava cravos sem vida, poisou qualquer sementinha, que o vento que anda, desanda e sarabanda e ciranda, achara no ar perdida, errando entre terra e céus. E louvado seja Deus, eis que uma folha miudinha rompeu, cresceu, recortada, furando a cepa cansada que dava cravos sem vida, naquela bela varanda daquela minha janela, da tal casa tosca e bela, a qual quis, como se fora feita para eu morar nela. Como é que o vento suão, que enche o sono de pavores, faz febres, farela os ossos, dói nos peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na trave de algum desvão, me trouxe a mim, que dizia, em Porto Alegre sofria coisas que terei pudor de contar, seja a quem for, me trouxe a mim essa esmola, esse pedido de paz de um Deus que fere e consola com o próprio mal que faz. Coisas que terei pudor de contar, seja a quem for, me davam então tal vida em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, me davam então tal vida, não vivida, mas morrida no tédio e no desespero, no espanto e na solidão, que acorda dos derradeiros desejos dos desgraçados, por noites de vento suão, já várias vezes tentara meus dedos verdes suados. Senão quando o amor de Deus, ao vento que anda, desanda e sarabanda e ciranda, confia uma sementinha perdida entre terra e céus, e o vento atrás à varanda daquela minha janela, da tal casa tosca e bela, à qual quis como se fora feita para eu morar nela. Lá, no craveiro que eu tinha, onde uma cepa cansada mal dava cravos sem vida, nasceu essa acáciazinha que depois foi transplantada e cresceu, dom do meu Deus, aos pés lá da estranha casa do largo cemitério, frente aos ciprestes que em frente mostram os céus, como dedos apontados de gigantes enterrados. Quem desespera dos homens, se a alma lhe não secou, a tudo transfere a esperança que a humanidade frustrou, e é capaz de amar as plantas, de esperar nos animais, de humanizar coisas brutas e ter criancices tais e tantas, que será bom ter pudor de as contar, seja a quem for. O amor, a amizade e quantos mais sonhos de ouro eu sonhara, bens deste mundo que o mundo me levara, de tal maneira me tinham ao fugir-me, deixado só, nulo, atónito, a mim que sempre esperara ser fiel e forte e firme, que não era mais que morte a vida que então vivia, alto cadáver. E era então que sucedia que em Porto Alegre, na cidade do Alto Alentejo cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, aos pés lá da casa velha, cheia dos maus e bons cheiros das casas que têm história, cheia da tenue, mas viva, obsediante memória de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncios e de espantos, a minha acácia crescia. Vento suão, obrigado pela doce companhia que em teu alto tempestado, sem eu sonhar, me chegava. E a cada raminho novo que a terra acácia deitava, será loucura, mas era uma alegria na longa e negra apatia daquela miséria extrema em que eu vivia e vivera, como se fizera um poema ou se um filho me nascera. Um dia, num restaurante fora do espaço e do tempo, serviram-me o amor como dobrada fria. Disse delicadamente ao missionário da cozinha que a preferia quente, que a dobrada, e era a moda do Porto, nunca se come fria. Impacientaram-se comigo. Nunca se pode ter razão, nem num restaurante. Não comi, não pedi outra coisa, paguei a conta e vim passear para toda a rua. Quem sabe o que isto quer dizer? Eu não sei, e foi comigo. Sei muito bem que na infância de toda a gente houve um jardim particular, ou público, ou de vizinho. Sei muito bem que brincarmos era o dono dele, e que a tristeza é de hoje. Sei isso muitas vezes. Mas se eu pedi amor, porque é que me trouxeram dobrada à moda do Porto fria?
não é prato que se possa comer frio. Mas trouxeram-me frio. Não me queixei, mas estava frio. Nunca se pode comer frio, mas veio frio. Vem por aqui, dizem-me alguns com olhos doces, estendendo-me os braços e seguros de que seria bom que eu os ouvisse quando me dizem: vem por aqui. Eu olho-os com olhos laços, há nos meus olhos ironias e cansaços, e cruzo os braços e nunca vou por aí. A minha glória é essa, criar desumanidade, não acompanhar ninguém, que eu vivo com o mesmo sem vontade com que rasguei o ventre a minha mãe. Não vou por aí, só vou por onde me levam meus próprios passos. Se às coisas que eu pergunto em vão ninguém responde, porque me dizeis vós vem por aqui, prefiro escorregar nos becos lamacentos, redemoinhar aos ventos, como farrapos arrastar os pés sangrentos, a ir por aí. Se eu vim ao mundo foi só para desflorar florestas virgens e desenhar os meus próprios pés na areia inexplorada. O mais que eu faço não vale nada. Como, pois, sereis vós que me dareis machados, ferramentas e coragem para eu derrotar os meus próprios obstáculos? Há nas vossas veias sangue velho dos avós e vós amais o que é fácil. Eu amo longe e a miragem, amo as torrentes, os abismos, os desertos. Ide! Tendes estradas e tendes canteiros e tendes jardins e tendes pátrias e tratados e filósofos e sábios. Eu tenho a minha loucura, levanto-a como um facho a arder na noite escura e sinto espuma e sangue e cânticos nos lábios. Deus e o diabo é que me guiam, mais ninguém! Todos tiveram pai, todos tiveram mãe, mas eu que não principio nem acabo, nasci do amor que há entre Deus e o diabo. Há que ninguém me peça definições, que ninguém me dê piedosas intenções, ninguém me diga vem por aqui. A minha vida é um vendaval que se soltou, é uma onda que se levantou, é um átomo a mais que se animou. Eu não sei por onde vou, não sei para onde vou, sei que não vou por aí. Quando eu morrer, batam em latas, rompam aos saltos e aos pinotes, façam estalar no ar chicotes, chamem palhaços e acrobatas. Que o meu caixão vá sobre um burro, ajeizada à andaluza. A um morto nada se recusa, e eu quero por força ir de burro.